Olha, agora aparece moto, né? Não é possível, mano. Aí, ó, já é de frente, esse daí mesmo. Para! Já era, esse daqui já perdeu, já. Aí, vagabundo, parou aí, João, vai. Vai, João. Qual é o quê, xará? Ah, teve sorte, teve sorte. Não reclama muito não, xará. Não, atira não, vai berrar a polícia. Meu Deus, corre. Já era, nada contra. Aí, o trecho chorou, João, vai. Fica esperto aí que tá armado. Os dois aí. Fica esperto que esse cara tá armado, parça, certeza. Aí, atira, atira, velho, atira. Matei o garupa. Filha da puta. Pode meter bala, sem dó. Vai morrer, louco. Matei. Aqui é o trecho, seu comédia. Nem tenta, xará. Ô, polícia. Polícia. CBR vermelha, CBR vermelha. CBR vermelha roubando. Eu sou do hospital lá, eu tava com vocês no hospital, lembra? Mano, eu sou... Oxi, eu? Eu que sou roubado, eu que desço? Ixi, agora deu ruim, rapaziada. Vamos ter que meter aquela tradicional, né? Agora já é. Vamos mandar tradicional, tradicional. Toma, nós já vai baixar uma naquela curva ali, ó. Já vai mandar na embreagem, ó. Ó lá, os caras já foi com tudo, ó. Tá vendo como os caras é ruim, ó. Ainda vai entortar esses caras aí. Ai, ai. Os caras tá na bota já. Agora vai dar uma ruim. Ai, meu Deus. Tá bom. Olha o cara. Eita. O que você falou? Aquele cara de novo. Toma. Ê, polícia! Já era, vou nem brincar mais. Vamos dar um pena nesses caras. Vou parar de brincar. Acho que um deles morreu, hein? Foi Pelé, hein? Foi Pelé nos caras, já. Esquece. Pegar nunca. 1-0. Nós ainda vai roubar alguém aqui, ó. Marca a garagem aí pra nós roubar alguém lá perto. Vai, vai, vai. Já é dois? Dependente. Nós é o trecho. Não, não, calma. Ai, que delícia. Aí, ó. É dois. Perdeu, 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 perdeu. Aí, xará, nem tenta, já. O trecho chorou, já era. Já era, xará. O trecho chorou pra vocês, já era. Dá a moto e já era, já. Vai. Acelera pra você morrer. Acelera pra você morrer, acelera. Filha da puta. Tem hora o quê, João? Levanta a mão aí, seu polícia. Levanta a mão, João. Porra de hora, se fuder, João. E você, João? Fala aí da hora pra você ver se não vai morrer também. Revista ele que tá armado, João. Tô não, João. Sou médico.
Ah, então tá suave. Só vai ver se você tá armado ou já te libera. Tem nada não? Tá suave, então vai lá. Fica de exemplo seu parceiro aí, ó. Filha da puta. Ai, ainda atropelei sem querer esse filho da puta ainda. Ainda pra... Ah, o cara quer vir falar de hora, tá chapando. Ai, matou. Aí, rapaziada, nós tava empurrando o carro certo, logo acabou o gás, mano. Nós já vai... O Matheus falou que tem um boy ali no... Olha, moscando, chorando. Aí, parceiro, o trecho chorou, certo? Quem tá os draques, João? Levanta a mão aí, para de abastecer a nave. Você vai me passar o alarme do barata aí, certo? Positivo, você é polícia, João? Ele é polícia, João. Revista ele aqui que ele é polícia. Revista ele aqui, ô... Ô, Pimenta. Você é polícia, né, João? Tá falando positivo o quê, Xará? Tá achando que é o quê aqui agora? Vê se ele tá armado aí. Vai, João. Xará no colo aí, parça. Vambora. Filha da puta. Pega no colo. Não. Sai correndo daqui, João, vai. Quero te trombar mais não, eu sou polícia, desgraçado. É, polícia com pólvora, cápsula. Manda a marcha, João. Você tá andando ainda, mano? Tá levando ela comigo, João? Não consigo correr não. Então vai, você andando pro outro lado, João. Pro outro lado, Xará. É pro outro lado, João. Que lado? Pô, também não sabia onde é que você tá. É pro outro lado, seu arrombado. Ele vai e volta pro posto, ô cara burro. Sebequina? Já era, vendo. Liga os pisca aí pra nós ver. Bora, pega uma. Nossa, aí sim, pisca azul. Calma, vamos abastecer a nave ali, né? Paguei aí em tocar isso aqui pra depois manchar, hein? Se não tiver ninguém ali, nós já volta lá nele. Matheus falou que não tá dando pra abastecer, mano. Puta que pariu. Então nós já vai levar esse carro aí, ó. Foda-se. E parceiro, o trecho chorou, João. Puxa essa arma pra você ver. Puxa essa arma aí pra você ver. Puxa essa arma aí, seu arrombado, pra você ver se você não vai morrer. Pode ir pra se vai achar munição lá. Vai lá. Vai, João. Vocês estão roubando zero? Quiseram o que, Xará? Quem que é você, João? Mas é isso. Quem que é você? Da onde que você é? BDM é o que, João? É ele. Ele quem, João? Sou eu, caralho. Ah, então tá suave, então. Teve sorte, hein, João? Caralho, viado. Tô aqui no ódio. Moleque aqui, vocês tá suave, então. É nóis. Valeu, cachorro. Caralho. Você ia matar o cara. Você é louco? Não ia, não, peraí. Vamos voltar lá no Matheus. Ele falou lá da 01, eu falei, fodeu. Eu pensei que eu não sabia de onde que ele era. Eu tô foda-se pro 01, mano. Só sei que acho que ele era da favela do Neguinho, né? Do Ratão, né? Né, ele falou, favela do RH, do TH, caralho. Eu não sei onde que é. TH, o Ratão, tio. Ah, se você tivesse falado Ratão, cara, vai se fuder. Eu não ia. Se eu não tivesse ali, eu ia roubar do mesmo jeito. É, você ia se fuder, depois você ia. Eu ia se me ferrar. Por isso que eu me fodo. Ah, não tem ninguém, tio. Cara. Eu vou lá na garagem, tio. É 6 horas, vamos trombar alguém, vai pra esquerda, mano. Rapaz, se for perder, vamos tentar. Dar, aí, ó. Dá sim, mano, pra trombar alguém. Ô, parceiro. Desce. Acelera pra você morrer. Acelera pra você morrer aí. Os dois, filha desce. Da puta. Vai. Desce, se questionar o horário de novo, eu te dou uma bala. Fala de novo do horário pra você ver. Eu tô gravando. Se fuder, João. Vem mais cedo, cara. Bora, vai. 6 horas da manhã, é só até as 8, caralho. Que comédia, cara. Você matou. Quer falar de horário? Você é louco? Deixa eu peguei o motorista, você pegou o passageiro. Ali. É.
Acelera pra você morrer. Acelera pra você morrer. Acelera. Ah, de novo. Ai, carai. Peraí. Brother, devolve a moto, brother. Oi? Ah. Eita porra, morremos. Fudeu.